Sejam muito bem-vindos a mais um vlog desse canal. Gente, eu tô tão feliz. Estamos pegando a estrada, sim, de ultíssima hora. Eu tô... ultíssima ficou meio estranho, né? Última hora. Eu tava há dias já querendo viajar, desde o outro final de semana. Tava toda hora olhando, procurando Airbnb e não achava nada. Gente, aqui pela região... Vale dos Vinhedos, da Serra aqui do Rio Grande do Sul, enfim, tudo esses lugares mais assim, cabanas, mais afastados, porque a gente queria viajar, porém continuar isolados, né, mantendo o distanciamento social, tudo reservado, tudo ocupado, tinham cabanas que eu procurava que só tinham disponibilidade lá pra dezembro, vocês têm noção? E aí eu tava nessas, enfim, a gente olhava, daí que o Léo falou assim, ah, quem sabe então se a gente não for durante a semana. Só que a gente teve que procurar uma cabana que tivesse Wi-Fi pro Léo conseguir trabalhar. E aí ontem à noite o Léo achou um lugar maravilhoso que eu já tinha olhado outras vezes, já tinha ficado morrendo de vontade de ir. E ele conseguiu uma cabaninha pra gente. Então estamos indo hoje. Isso foi ontem à noite. Então ontem à noite a gente já deu uma arrumada em algumas coisas. Hoje de manhã a gente, o Léo foi cedinho, comprou algumas coisinhas de comida que precisava. Eu já fiz outras que também eu vou mostrar pra vocês, que isso é uma dica ótima pra quando a gente vai viajar assim pra algum lugar que tenha cozinha, e principalmente agora, durante a pandemia, que a gente quer viajar, porém a gente quer continuar cuidando, né? A gente não quer ficar indo pra restaurante nem nada assim. Então a gente leva as nossas comidas e eu já fiz algumas coisas pra já levar inclusive pronto, porque isso facilita da gente não precisar levar muita coisa. Mas chegando lá eu mostro pra vocês. Então a gente tá bem feliz que a gente conseguiu, estamos indo agora. No horário do almoço aqui, mais ou menos. Devemos chegar lá por volta das 2 da tarde. E vou mostrando tudo pra vocês. Vou compartilhar essa viagem pra vocês poderem curtir aí um pouquinho junto comigo. Do pouquinho que a gente fizer, assim, porque a gente vai ficar curtindo a cabana mesmo, lá o lugar, o visual, enfim, a natureza. E é isso. Tem alguma consideração, né? Léo é um homem de poucas palavras. Mas tudo bem, porque estamos viajando. Tô tão feliz, gente, de estar pegando a estrada. Nossa, só de pegar a estrada já é bom, né? E chegando lá, vou fazer um tour pra vocês da cabana, que eu sei que vocês gostam, pra vocês verem. E é isso. Vamos acompanhar e vamos ver aí um pouquinho junto da nossa viagem. Acabamos de chegar em Nova Petrópolis e agora a gente já colocou aqui a localização do endereço lá da cabana, né? Que é aqui pertinho de Nova Petrópolis, em direção a Gramado, né, amor? Sim. E não sei se eu já tinha comentado, acho que eu não tinha comentado qual era o nosso destino, né? Mas sério, só de pegar essa estrada é tão maravilhoso o caminho. E agora que tá no outono, tá mudando a coloração das árvores, tá ficando com as folhas amarelas, alaranjadas, assim, tá tão lindo. Tá um dia tão lindo hoje, um céu azul. Curtindo muito, tomando aqui meu chimarrão, curtindo só o caminho já é uma delícia, né? Louca pra chegar lá e aí mostrar tudo pra vocês. Ó, quem não conhece, aqui é o centrinho de Nova Petrópolis, é bem gostoso, bem bonitinho. Confesso que o Léo gosta muito dessa região, tá? Eu gosto principalmente de Gramado e Canela. Aqui em Nova Petrópolis eu acho só... É muito bonito tudo, mas eu acho que falta gastronomia. Todas as vezes que a gente ficou hospedado aqui, porque a gente vem sempre pro mini Oktoberfest que tem por aqui, que o Léo gosta bastante também, a gente só sente falta disso, de bons restaurantes. Ou tão fechados quando é fora de temporada, né? Ou... é pequeno e tá lotado, ou não tem, assim, muita opção. Tem muito café colonial só, sabe? Acho um pouco limitado. Mas a região é lindíssima e a gente tá do ladinho de Gramado, né? Então tem essa vantagem. Vou te gravar. Gente, o Léo tá aqui debochando. Depois que eu parei de gravar, ele começou, ah, tu quer dizer que falta pizzaria, hamburgueria, né? Porque é só o que tu come. Não, gente, eu gosto também muito de comida italiana. É que aqui tem muita comida alemã, né? É óbvio, porque a colonização é germânica aqui, né? Mas, tipo, eu não quero comer café colonial toda hora. E galeteria, tem bastante galeteria. Mas não tem, assim, tipo, massas, pizza, sei lá, até churrascaria, não tem, né?
aí o Léo começou a debochar, quer dizer, é, falta McDonald's, falta Wendy's. Ele é um cara de pau, né? Mas na hora que tá gravando ele não quer falar, né? Aí fica quietinho, né? Gente, tem um lugar que a gente sempre vem aqui em Nova Petrópolis, que a gente curte bastante, que é a cervejaria Eldebrau, né? Assim que fala? Eldebrau. Ali, ó. Não sei se vocês conseguem ver. É bem legal, tem umas comidinhas, assim, eles não servem refeições, pelo menos até a última vez que a gente veio, não servia refeições. Tem almoço normal, tu acha isso aí? Alemão, ele disse. Mas tem vários petiscos, assim, também, né, alemão também, bem gostosos, e uma cerveja, um chopp bem bom, vale a pena. Eu tinha confundido ali a Eldebrau com essa Trau. Essa Trau que eu gosto mais, a Eldebrau a gente já veio, é legal também, mas essa aqui é mais afastado, olha que lindo aqui a vista, e eles têm um lugarzinho ao ar livre. Então também um chopp e uma cerveja muito bons e tem uns petiscos maravilhosos aqui. Olha só que legal, vocês conseguem ver. Ali onde tem aquele carro vermelho, ó, ali na frente, que tem essa área aberta deles. Não sei se vocês conseguiram ver, mas quem vier aqui pela região é um lugar bem legal de ir. Ali colocar a senha, eu acho, já, né, amor? Ai, que lindo. Ai, olha só que legal. A gente colocou a senha aqui que eles nos deram, porque a nossa cabana é bela, eles têm a Blend e a Breno. E aí aqui dentro tá a chave da cabana. Olha, gente, e o controle aqui pra gente acessar. Muito legal, a gente não tem nem contato com ninguém. Então vamos lá. Certo, controle. Tá, mas por que tu não posso entrar no carro? Podia entrar lá em cima. Vocês viram como o Léo é comigo, né? Que bom que temos registros. Gente, olha que lindo. Abre aí teu vidro. Ai, olha só os patinhos. Gente, que lugar maravilhoso! Olha isso! Depois a gente vai fazer um tour aqui com vocês, claro! Ó, essa aqui é a outra, eu acho que essa é a Breno, ou a Blend, não sei. Olha que legal, um balanço aqui.
Gente, nós acabamos de chegar aqui. Esse lugar é maravilhoso. Olha isso. Eu vou fazer um tour aqui pra mostrar. Vou fazer um vídeo só do tour. Então, se tu tá vendo esse vídeo aqui agora e ainda não viu o tour, porque o tour vai primeiro no canal, volta depois e assiste o último vídeo, que vai ser o tour dessa cabana aqui maravilhosa que a gente tá. Deixa eu mostrar pra vocês, gente, como é que eu faço. Ó, a gente traz sempre duas caixas. Uma caixa térmica e uma caixa com os nossos, com os alimentos, com as coisas que a gente precisa. E água, obviamente, né? E ali estão as nossas malas, duas malinhas de mão, porque são só 3 dias, né? Nem 3 dias inteiros. Então, vou mostrar um pouco pra vocês do que eu trago aqui. Ó, acendedor pra lareira, fósforo. Tem aqui, mas como a gente nunca sabe, a gente traz. Comidinhas. Isso aqui, gente, é uma taça de vinho. Eu odeio tomar em taça, em copo, vinho em copo ou em taça de plástico, então eu sempre trago. Então uma tá aqui, que isso aqui protege super, e outra tá aqui nesse plástico bolha. Aí eu trouxe uma cerveja só, lembrando que a gente vai ficar só hoje, quarta, quinta e sexta de manhã, então não tem muita coisa, né? Eu trouxe azeite de oliva, trouxe café, pimenta, a gente traz coisinhas assim, ó, e... pipoca pra fazer, café a gente trouxe solúvel, mas a gente trouxe assim também, a gente viu que tem cafeteira pra passar, daí guardanapo, a comida da Nina, cebola, deixa eu ver o que mais, o que é aqui, ah, aqui é coisa pra mosquito, então tem de tudo um pouco, ó, a faca, aquilo, ó, deve ter posto alguma coisa dentro, ah, acho que botou um vinho ali dentro que protege, é, e o outro vinho tá aqui, ó, a gente trouxe salame, se eu conseguir tirar tudo pra mostrar pra vocês. Pão a gente trouxe certinho só pros dias que a gente vai ficar. Uma velhinha, que essa aqui é citronela e já ajuda também a deixar o ambiente mais bonitinho. Amendoim, aquele era amendoim doce, amendoim salgado. Aqui o azeite, um chocolatinho, né, pinha de ferro. Jogo de carta, repelente, muito importante, sal. Uma extensão, outro repelente, chá. Eu coloquei aqui dentro vários tipos de chá. E é isso, aqui tem um vinho e aqui tem outro. Depois eu mostro pra vocês. Então, isso aqui é um kitzinho básico, tá? E aí, aqui, as coisas de geladeira. Eu vou colocar na geladeira, depois eu mostro pra vocês também. Mas, basicamente, a gente monta um cardápio e já traz as refeições pensadas. Que daí, assim, a gente traz menos coisas, entende? Vamos abrir. Ele já tinha aberto. Então aqui trouxemos uma tábua que não coube aqui. Aí a gente trouxe uma pizza congelada, queijo coalho. Isso aqui são garrafinhas de água que a gente usa para fazer gelo, que depois a gente pode aproveitar aqui de novo, né, para botar aqui no cooler. Eu vou botar ali em cima da pia, peraí. Então aqui, ó, a gente vai ficar há pouco tempo, então Nina. A gente vai ficar pouco tempo, então assim, a gente sempre traz duas garrafinhas de água e um galão maior, que tá ali, ó. Porque o que acontece? A gente vai enchendo aqui e vai mantendo sempre uma aguinha gelada. Então assim que a gente faz. Aqui, ó, eu já trouxe pronto tomate confit, porque em vez de ter que trazer tudo que eu preciso pra fazer, e aí às vezes o forno não é bom, ou sei lá, já trago pronto num potinho. Esse pote até ficou muito grande, podia ser um menor, mas na hora eu botei e não quis sujar outro. Então já trouxe pronto, porque uma das nossas refeições vai ser burrata, hoje à noite, com o tomatinho confit e com o pão que eu trouxe, que eu não sei cadê, já mostro pra vocês. Aí a gente traz sempre nesse potinho que a gente traz ovo, então a gente trouxe certinho pra amanhã de manhã e pra sexta de manhã, pro nosso café da manhã. Aí, uma outra refeição que a gente vai fazer vai ser tudo coisa fácil, ó, nhoque, que assim fica pronto em 1 minuto. Com um molho de 4 queijos, que a gente já tinha congelado, que é pronto também. E a gente vai fazer essas linguiçinhas aqui, ou no forno, ou na churrasqueira, pra comer junto com o nhoque com molho de queijo, tá? Aí, o nosso jantar de amanhã, a princípio, vai ser uma tábua. Então, a gente comprou uns queijinhos diferentes, a gente comprou essa copa. Aí, provavelmente, vai sobrar aqui, a gente pode usar também. Mas a gente também comprou essas linguiçinhas, salsicha aqui, tipo Frankfurt, que é bem gostosa, defumada, assim, ela é pequenininha, ó. E eu gosto bastante. E aí compramos o queijo coalho, que também a gente corta, assim, faz na frigideira, fica uma delícia. Gruyère e gorgonzola, tá? Esse queijo mussarela é pro nosso café da manhã e tal, normal.
Aí a gente trouxe essa pizza aqui, que é pequenininha, ela é menor e cabe nesse forninho que a gente tinha visto nas fotos que não era fogão, né? Sim, forno e fogão, que era um forninho pequenininho. Então, já temos aqui o nosso jantar de hoje, o nosso almoço de amanhã, jantar de amanhã e o almoço de sexta-feira antes de ir embora. Provavelmente a gente vai comer essa pizza aqui. Se mudar alguma coisa, enfim, a gente pode comprar, pegar em algum lugar, mas a princípio, essa é a nossa refeição. Então, assim, fica bem fácil, é um frigobar, agora a gente já guarda tudo ali. Aí a gente trouxe Coca-Cola assim também, porque aí não precisa trazer uma garrafa enorme, né, pra pouco tempo. Opa! E margarina, que a gente já tinha em casa. E é isso! Ó, galera, então já tudo aqui no lugar. Deu certinho a pizza, ó, porque ela é menor e ela é retangular. A gente botou ali nossas garrafinhas, ó, também, que é a dica do gelo, que a gente consegue aproveitar. Se sobrar alguma coisa, a gente pode levar no cooler, né, sem estragar. O resto já tá aqui, coube bem apertadinho, mas deu tudo, né? Quando é pouquinhos dias, assim, é mais tranquilo. Tomatinho já deixei aqui porque logo já vamos usar. E aqui, ó, as outras coisas a gente nem tira da caixa, a gente não espalha nada. Cada vez que a gente precisa, a gente pega aqui. Aí vamos ver um cantinho pra deixar essa caixa. Acho que vou deixar até aqui em cima. E aqui, todo o meu kit repelente, porque eu sou uma pessoa extremamente alérgica, porém adoro vir para o meio do mato. Então eu tenho que estar, esse aqui eu já põe na tomada, deixa acabando o tempo todo com esse. E esse aqui eu passo, né? Quem que lembra lá em Treviso, hein? O jeito que eu fiquei. Vou colocar uma fotinha aqui pra vocês, pra quem não acompanhava ainda. O sol já está caindo lá fora e aqui dentro nós vamos acender a lareira. Estamos aqui curtindo a nossa noite, né, filha? Tomando um vinhozinho, curtindo o fogo, o calorzinho da lareira. E aí eu queria mostrar pra vocês, olha só. Esse pãozinho aqui foi eu que fiz, tá? Ele é um pão de fermentação lenta. Mas, claro que, né, quem não tá acostumado a fazer pão, óbvio que não precisa. Mas o que eu quero dizer? Eu já trouxe pronto, né? Então eu fiz hoje, antes da gente sair, esse pão. Fiz também o tomatinho confit, ó. Que é maravilhoso, já trouxe pronto, que é bem tranquilo de trazer num potinho vedado, né? E a burrata. Então essa vai ser a nossa janta aqui, olha só, super simples. Só precisei cortar o pão, colocar aqui, arrumar as coisas. Tomando um vinhozinho, curtindo a lareira, a gente vai ligar uma música agora e vai curtir aqui esse momento. Então é muito tranquilo, basta se organizar, né? Planejar o que vai ser o cardápio e dá pra curtir aí. Mesmo na pandemia, sem precisar sair da cabana, sem precisar estar indo para restaurante, né? Tem uma refeição bem legal, bem gostosa, super simples de fazer, super fácil. Inclusive, se vocês quiserem que eu ensine tanto o tomate confit quanto esse pão de fermentação lenta, que é facílimo de fazer. Ele, olha só, ele fica cheio de alvéolos, ele é maravilhoso. Aí vocês me deixem nos comentários que eu posso gravar um vídeo depois, quando voltar para casa, ensinando vocês. Agora a gente vai curtir aqui, aproveitar. Thank you.
meninas desesperadas. As ovelhas começaram a passar todas aqui atrás. Vocês não vão conseguir ver, acho, por causa do reflexo. E a Nina, filha, elas são amigas, filha. E a Nina desesperada. Deu, pronto. Gente, não sei se vocês estão conseguindo ver. Ai, só tem uma ali agora. A gente acordou aqui com a Nina latindo e foi ver, tinham quatro ovelhinhas aqui bem atrás da nossa cabana. Coisa mais linda. Muito legal. Não sei se vocês estão conseguindo ver por causa do reflexo. Só tem uma ali agora. Vou tentar depois mostrar mais pra vocês. Delícia, curtindo essa vista mais um pouquinho antes de levantar aqui, uma de preguiça, com esse sol invadindo a cama. Que delícia. Enquanto o Léo tá preparando o nosso café da manhã. Gente, enquanto o Léo termina ali o trabalho dele, vou fazer aqui a segunda refeição que nós planejamos. Então, olha só que fácil. A gente tem esse molho pronto aqui de quatro queijos, que já descongelou, ele era congelado. Esse nhoque, que fica pronto em um minuto. Vou picar uma cebolinha aqui, só pra dar uma incrementada aqui no molho. Fritá-la num azeitinho, botar algumas ervas. E aqui no forninho, já estamos fazendo a linguicinha. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. E aqui, ó, já aqueci uma água pra gente fazer o nosso nhoque. Vamos lá? Quando me perguntam se eu gosto de cebola, esse molho já é até pronto, mas eu sempre gosto de fritar a cebola no azeitezinho. Agora eu vou misturar, já mostro pra vocês. Ó, coloquei pimenta do reino e vou botar aqui a cebolinha verde direto da hortinha. Que maravilha! Já deu outra cara para esse molho pronto, né? E esse é o resultado do nosso almocinho aqui. Vamos comer curtindo essa vista. Depois eu volto para falar com vocês. Vamos comer logo para não esfriar. E aí, amor, me disse, ficou bom? Ficou bom. Ficou, valeu. Melhor ainda essa vista. Vamos dar um passeio agora aqui nesse fim de tarde, aqui na propriedade mesmo. Isso que é legal, ó. A gente mantém todos os cuidados, porém consegue respirar puro, ver a natureza e dar uma passeadinha. A gente vai ali tomar um chimarrão naquele banquinho ali na beira do açude. Vou levar vocês com a gente. Pega aqui a casa. Vamos mais por ali que é menos íngreme, né? Depois a gente volta. Ok? Uhum. Pode soltar aqui, né? Qual o problema? Olha, aqui é uma parte bem fechada, com bastante árvores. Ali já tem aquela outra cabana, ó. E ali eles têm aquele balanço ali fora, que eu achei bem legal. Cada uma é uma vista, né? Olha lá os gansos.
Amor, os gansos não vão atacar a Nina? Ai, a Nina aproveitando. A Nina é um cachorrinho da pandemia e eu não saio nunca de casa, não conheço outros cachorros, não conheço outros humanos. Sempre que a gente viaja é uma descoberta pra ela. Olha que lindo, gente. Ah, amor, o problema é subir depois isso aqui de novo, hein? Já me preocupei. É muito bonito aqui, vale muito a pena. Lembrando que a gente tá no interior de Nova Petrópolis, 9 colônias o nome aqui. Fica uns nem 20 minutos do centro de Nova Petrópolis. Olha só, que coisa mais linda esse lugar. Vamos ali no meio, naquele coisinho ali, não? Vai ali. Olha que amor. Aqui que vai ser o nosso cantinho. Aquele ali é pato? Eu não sei, gente. Eu sou péssima. Espero que eles não me ataquem. Aqui ficam, tem umas iluminações nessas árvores, ó. Olha que lindo. À noite fica tudo verde, iluminado. Coisa mais linda aqui. Tem uma iluminação aqui no próprio açude. Lá tem 2 gansos, ó. Muito legal. Tá gostando? Filha, tá curtindo o relax da cabana, filha? Super preocupada com tudo que tá acontecendo no mundo, né? Hein, amor? Sim. Que linda da mãe, Nanana. Bem, querido. Nem acorda. Amor, repete o que tu acabou de me dizer, que a gente acabou de contestar há menos de 12 horas da gente ter que ir embora. Que a geladeira estava desligada todo esse tempo. Toda, eu tirei agora a pizza, gente, e falei assim, nossa, amor, tá totalmente descongelada, é muito fraco esse frigobar. Não, é. Só que na verdade não, na verdade a gente nunca ligou, só que tudo que a gente pega, inclusive o vinho, tá gelado, porque a gente trouxe gelado. Não, a gente não trouxe o vinho gelado. Mas é que como a gente botou um monte de gelo ali, coisa tipo um gelo, ela manteve, tá frio. Mas que barbaridade, gente, olha, enfim. Essa foi boa. Eu peguei o queijo hoje, eu achei que o queijo tava... Mas não tava mole, tava como se tivesse em temperatura ambiente mesmo, aquele queijo não tava duro. Ai, gente, enfim, olha, a gente tá aqui tomando um vinho, não repare a bagunça, porque, né, vida real aqui na cabana. Então agora a gente vai fazer a pizza, que a gente mudou de ideia, a gente ia fazer uma tábua de frios, mas a gente decidiu fazer essa pizza, a gente comeu ali, fez uma mini tábua, digamos, de aperitivo. Agora eu vou colocar aqui no forno, depois mostro pra vocês como ficou. E está prontinha a nossa janta delícia de hoje. Vamos curtir nosso último dia nesse lugar delicioso. Aproveitar bastante. Bom dia, gente! Ai, confesso que estou deprimida. Ai, olha que coisa mais linda acordar com esse visual. Tô aqui na cama, ainda curtindo nossos últimos momentos nessa cabana maravilhosa, nesse lugar maravilhoso. Tomei um café da manhã aqui na cama mesmo. E agora tô curtindo mais um pouco desse visual maravilhoso. Olha quem foi que subiu na cama, que não pode subir lá em casa porque não consegue. Aqui conseguiu e não sai mais. Agora ela decidiu que ela vai ficar na cama, né, meu amor? Linda. Estamos nos despedindo desse lugar maravilhoso. Confesso que tô triste de ir embora, já tô querendo voltar. Nós amamos.
uma paz muito gostosa.